Ali tem a ponte. E aqui ainda deve ainda o segundo trilho que tinha aqui. Na verdade tinha o terceiro pra cá, mas somente tem só o segundo. E a linha principal. Exatamente nesse ponto aqui, depois da estação ferroviária, lá que é a ponte, você tinha aqui o desvio, que ele virava, tá, devia o segundo trilho, e fazia uma curva mais ou menos por ali. Então aqui a linha principal seguia. Ele fazia uma curva, atravessava a rodovia e tinha a pedreira, tá pra lá, do outro lado. Tem fotos disso daí, né? Aqui o trilho então, com desvio ainda. Então não tem o desvio, mas tem aqui o segundo trilho ainda.